Olha aqui, Giovana. Dá um tchauzinho, um beijo. Olha todo mundo pra casa, bailarina. Cadê? Bailarina! Olha!
você não quer? Como? Aqui em cima. Vai ficar lá. Elementos mais populares do dia a dia deles, das músicas mais pop aí que tocam no momento, e a gente traz isso aliado a todas essas outras duas técnicas que eu falei antes. Então, fala bem alto o nome. O meu nome é professora Mavi, e o seu? Professora Carol. Vá. Nicole. Gabi. Giovana. Giovana. João. Arthur. Olha, palmas para ele. Hoje é uma aula de dança normal, tá? São os mesmos passos que vocês estão treinando. Mamãe, vem sentar aqui, gente. Você vem mostrar o que você vai fazer. Vamos mostrar o que você vai fazer pra mamãe. Vamos, mamãe. Podem filmar, fotografar, fiquem à vontade, tá? E você se aproveitar. Tá bastante esse momento. Olha, tá bem, estourou, coisa linda. Tá linda, filha. Vem, vamos. Mamãe fica lá. Mamãe fica aqui na frente.